Pode ser praga, não é? Você de novo, garota? Não tá me reconhecendo, né? Não. Como assim? Você quase amputou a minha mão e agora vem dar uma de sonsa, é isso? Ah, eu tô lembrando. Ah, que bom. Você é aquele idiota que tentou fazer as unhas e enfiou a mão debaixo do capô do meu carro. É isso aí mesmo. Tirando a parte do idiota, é claro. Eu bem que poderia, eu deveria te processar, mas eu não vou não, tá? Quero ver você rir. O que ia ter de advogadozinho de porta de cadeia querendo arrancar esse seu... seu couro por causa de 5 ou 10% do meu passe, você ia ver só. Passe? Você não tá acreditando. Você não vê futebol, não, menina? Ai, eu adoro. Ah, eu sei, que essa carinha, né? Mas é que às vezes eu não consigo associar as pernas à pessoa. E também você não deve nem ser tão famoso assim. Famoso? Famoso? Eu sou o Michael, goleiro do Nacional. 2 pênaltis no final do Brasileiro dos Juniores, tá bom? Ah, gostou, né? Quer meu autógrafo? Esse cara tá te incomodando, Babi? E muito. Agora você vai apelar pro tapetão aqui também, né? Que intimidade é essa de me chamar de topetão, meu irmão? Calma aí, cara. Meu nome é Franja. Franja, entendeu? Calma aí, cara. Assim você vai amassar meus gorgomilos, cara. Ai, quanta ignorância. Ei, calma aí. Vamos comer. Volta aqui, menino. Vai conversar. Vamos tomar um suco, mas cara. É muita ignorância. Onde você viu? Fui fazer a revisão da matéria do ano passado. Sabe o que ele me perguntou? Se a crase era um acento que deixava as palavras com a voz mais fina. Ah, ai, pela... que horror. Mas o cara não sabe uma concordância. Uma regência, o que, que é isso? Então ele tá no lugar certo. O colégio não é o lugar onde as pessoas vêm pra aprender? Romero. Antônio, não brinca com coisa séria. Nós precisamos ter critérios de avaliação muito mais rigorosos. Quer saber uma coisa? Eu pensei, eu vou propor pra Tereza que se faça testes de QI em todos os alunos bolsistas. Só me faltava essa. Ah, Romero, pelo amor de Deus. Escuta, inteligência e capacidade para fazer uma coisa pode muito bem ser inaptidão para fazer outras. Por exemplo, um poeta genial. Ele pode ser um perna de pau no futebol, pode ser um desafinado em música. Os seres humanos têm capacidades diferentes, Romero. Isso pode ser muito bonito na teoria. Agora quero ver na prática alguém conseguir fazer esse Maicon aí escrever uma redação que preste. E não é pra isso que você é pago, Romero? Escuta aqui, você tá sendo muito grosseiro comigo, hein, Antônio? Não tô sendo grosseiro. Você que tá sendo preconceituoso. Por que teste de QI somente para alunos que vêm da periferia, de colégios públicos? Porque eu tenho uma séria desconfiança de que esses alunos bolsistas não merecem estar aqui dentro. Ah, Romero, faça-me um favor. Você sabe o que você tá me lembrando ultimamente? Um disco de vinil arranhado, que é ultrapassado e ainda emite um som e um ruído extremamente rico. Tonte. Eu só tô preocupado com o bem-estar do colégio. Na verdade, o seu colégio, né? Tá. Olha, gente, esses garotos da rede pública são ótimos, viu? Nível melhor do que a maioria dos alunos que estão aqui há anos. Você ouviu, Romero? Ô, Antônio, a Júlia está melhor? Como assim melhor? Melhor exatamente de quê? Eita, Fred, custava deixar a porta aberta? Não tem toda a mão assim, não, viu? Jesus, Maria José, cadê esse menino? Ai, Creuza, vai, para de me enrolar. Fala logo que eu tô muito ocupada. O que aconteceu com o Fred? Quê? Como assim, sumiu de casa? Dói, né? Dói. Machuca pra caramba. Que isso, meu irmão? E aí, Fred, tá fazendo o que aqui, mano? Aí, tu não tinha que ficar em casa de molho, não, cara? Era, cara. Mas já encheu o saco. Não tem nada pra fazer lá. Tu vai ficar surpreso de saber quem tá frequentando o nosso colégio. Como assim, Lúcio? Tá falando de quem, cara? Aquele cara que te acertou uma pedrada. Tá estudando aí. Olha o marginal ali, ó. O que você vai fazer, Fred? Eric, me solta. Gia, foi onde, hein, Pedro? Banheiro. Tá na hora da gente ter uma conversa, meu irmão. Theo, não aceita a provocação. A conversa é só entre nós dois.